E aí, galera, beleza? Eu tive uma mentoria hoje que foi super legal. E a minha mentorada, ela é alguém muito foda. Eu não vou abrir o que ela fez na carreira, mas ela está fazendo uma transição, né? Uma transição de mundo, saindo do mundo corporate e indo aí para um mundo de advisory, mentoria em alto nível. E a discussão que a gente teve é o seguinte: essa mulher muito potente, com muito conhecimento, com uma rede de relacionamento no mais alto nível, não estava ciente ou não estava consciente da potência dela. Até que uma empresa na semana passada chegou para ela e falou assim: olha, a pessoa que ocupa um cargo ali de CTO, mas ainda um pouco júnior, ele falou: você pode ajudar muito a gente aqui, trazer mais credibilidade, trazer mais valor para nossa marca no papel de advisor, né? Que agora nossa empresa saiu de 20, foi para 80 pessoas e já temos grandes contas aqui, como Ambev, como X. E eu achei muito legal, porque durante a nossa conversa, eu fui fazendo perguntas e falei: você percebeu o que ele fez? Que ele te vê como uma autoridade. A questão é que você ainda não, talvez, percebe como é essa autoridade, mas você já está no mercado, você ficou no corporate aí 20 anos, né, pelo menos. Fez muitas coisas nessas empresas que fez, mas mais importante, você tem uma reputação e você é escutada, né? Então, o que eu quero dizer aqui é o seguinte: isso vale para mim também. Algumas lições disso. O nosso conhecimento, ele tem valor. A nossa rede de network, ela tem valor. Porque ao longo da jornada de qualquer indivíduo, nós construímos uma história. E conforme a gente foi plantando, cara, essa história, né, a gente vai plantando e a gente tem o direito de colher. A colheita, ela é feita através com pessoas, né, não são com máquinas, né? Então, seu conhecimento, ele tem valor. O nosso conhecimento tem valor. O que aconteceu diversas vezes na minha vida foi que eu deixei muito dinheiro na mão por não ter feito uma oferta on the spot ali. O cara falou: tá bom, mas como é que a gente dá o próximo passo? E eu muitas vezes falei: não, eu tô disponível, posso te ajudar. Não, é o seguinte: você tem que ter uma oferta ou algumas ofertas, um menu de opções, para que a pessoa que você esteja conversando na hora fala: tá bom, pô, eu gostaria de pegar esse negócio que é um one time, mas eu gostaria, one time offer, né? Eu gostaria de pegar essa outra opção aqui que é um trabalho contínuo, né, de mentoria contínua para mim e para o meu time de executivos. Ou, putz, eu também gostaria de trabalhar com você meio que como advisor e pagar a equity. Então, tem várias coisas que eu já cometi o erro de não ter uma oferta, mas não ter uma oferta por não acreditar no conhecimento que eu tinha e aí perder muita oportunidade. Então, se liga aí que o teu conhecimento tem muito valor e me comenta aí o que você entrega de conhecimento, o que você fez na sua vida. Lembra aí, pessoal, que a vida é sobre construir relacionamento, não é sobre fazer networking. Um abraço.